E galera, basicamente, manos, essa aqui foi a batalha do novo mob do Minecraft 1.16, que é o Zuglin, que é a versão zumbi do mob Huglin. E, manos, há muito tempo atrás eu fiz uma batalha dessa e me deu vontade de fazer de novo, porque eu queria testar a nova força do novo mob. E apesar dele não ser tão forte igual o Avenger, a vantagem dele é que ele anda em manada e ele consegue literalmente destruir qualquer mob. Se vocês têm alguma sugestão de qualquer mob que a gente possa testar aqui no Batalha de Minecraft, que é uma série que eu nunca quase posto no canal, mas eu gosto de fazer, deixa aí nos comentários, beleza? No mais, se você gostou do vídeo, deixa no like, se inscreve no canal, vou ficando por aqui. Valeu, até mais e fui!